الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى نحمده تعالى ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو من الله تعالى ونسأله أن نلقاه بها وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإن الله تعالى يقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون أرحام إن الله كان عليكم رقيبا ويقول تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فنسأل الله تعالى برحمته الواسعة أن يجعلنا من المتقين وأن يهدينا إلى سواء السبيل وأن يتوفنا على الصراط المستقيم إنه ولي ذلك والقادر عليه وهو أرحم الراحمين وبعد Estimados irmãos, louvado seja Allah que com sua permissão e sua misericórdia nos manteve vivos para testemunharmos o mês de Ramadan, o mês do bem-estar, o mês que nos proporciona a saúde, paciência e disciplina através de práticas que o coração pode detestar. Louvado seja Allah por nos encorajar a jejuar durante o dia e a orar durante as noites. Louvado seja Allah por mais uma vez cumprirmos com o quarto pilar da nossa religião, ainda que o Satanás venha contestar. Estimados irmãos, hoje, com a graça de Allah, estamos celebrando a nossa festa por ocasião do fim de mais uma jornada de jejum obrigatório na nossa religião. A festa é especialmente daqueles que jejuaram com fé em Allah subhanahu wa ta'ala, na esperança de, no dia do juízo final, serem recompensados com o paraíso. É festa para aqueles que, apesar das dificuldades, jejuaram com o coração satisfeito e tranquilo por saberem que Deus não nos sobrecarrega com algo acima da nossa capacidade. Estimados irmãos, com a vossa permissão, e em primeiro lugar com a permissão da Sua Excelência Presidente da República de Moçambique, que nos honrou com a sua presença aqui, permitam-me dizer que este mês do bem-estar, o mês de Ramadan, ele se foi. O mês foi, mas em 29 dias provou para nós que todos nós somos capazes de melhorar o nosso comportamento. Afinal, aquele que fala mal dos outros pode deixar de falar mal, porque durante o jejum todos nós nos esforçamos a deixar esse mau hábito. Somos capazes de não falar mal dos outros. Afinal, os que sofrem de costumes ou vícios que prejudicam a saúde, como, por exemplo, fumar, afinal, podem gradualmente deixar de fumar e beneficiar a sua própria saúde, porque já o fizeram durante 13 horas de cada dia dos 29 deste mês. Afinal, os que negligenciam a oração da madrugada podem sim cumpri-la na hora certa, porque para não perder a refeição da madrugada, se viram obrigados a acordarem cedo.
Nós somos capazes de coisas que às vezes pensamos que não podemos. Afinal, os que sofrem da avareza podem sim transformar-se em generosos, porque para ganhar recompensas maiores, alimentaram os pobres durante o mês de Ramadã. E por sinal, hoje, logo após o fim do Ramadã, sentiram-se obrigados a pagar o Zakat al-Fitr como forma de purificar o seu jejum. Afinal, podemos não ser avarentos. Temos todos nós a capacidade de suportar as dificuldades quando alimentamos a esperança de um dia as coisas melhorarem, porque suportamos o jejum e esperávamos o dia da alegria que é hoje. Afinal, na prática, somos capazes de nos mantermos unidos apesar da distância que nos separa, porque este mês não foi jejuado apenas em Quelimane, apenas em Moçambique, mas foi todo mundo, e cada um está longe do outro. Afinal, queridos irmãos, somos capazes de obedecer aos nossos líderes governantes de forma coletiva e individual, sem que haja necessidade do uso de alguma força, porque sem ninguém nos obrigar, parávamos de comer querendo só por ouvirmos o Muaddin anunciando o início do tempo de jejum. Afinal, temos essa força e temos essa sabedoria de obedecer sem sermos forçados. Queridos irmãos, somos capazes de muita coisa boa que não fazemos, mas que deveríamos fazer. Afinal, temos a capacidade de todas as noites acordarmos e esperarmos Allah que deixe todas as noites, porque afinal, na última dezena, nós quase não dormimos à procura do Laylatul Qadr. E Allah subhanahu wa ta'ala deixe todos os dias, todas as noites, e ficamos a dormir. E sabemos que Allah é maior que Laylatul Qadr. Neste dia em que celebramos esta festa, nossa maior esperança é que Allah tenha aceito nossas práticas e nossas súplicas. Neste dia mesmo, não nos esquecemos de pedir a Allah que console o coração dos nossos irmãos que gravemente sofreram os efeitos da tempestade que assolou a nossa cidade, a nossa província, e que recompense com o melhor aos que de forma individual e coletiva, em nome de organizações ou agremiações, prontamente prestaram socorro ao nosso povo naquele momento de grande aflição, e ao governo moçambicano, que incansavelmente tem procurado mecanismos de reassentamento da população em situação de perigo, vai o nosso maior agradecimento e que Allah os tenha em seu cuidado. Louvado seja Allah na alegria e na tristeza, Ele nos testa com calamidades naturais, mas também nos agracia com os demais recursos e minerais. Allah subhanahu wa ta'ala continue derramando suas bênçãos sobre nós e que não deixe de nos orientar. Que Allah subhanahu wa ta'ala purifique nossos corações das doenças espirituais e não pare de nos sustentar. Que o Ramadã seja a maior alavanca para o nosso progresso moral e espiritual. Oh Allah, ilumine e oriente cada vez mais aos nossos líderes e governantes para que nos guiem o bem-estar da nossa nação. Oh Allah, ajude-nos concretizar a manutenção da paz em nosso país e a melhor gerir os recursos com que tens nos agraciado. Oh Allah, suscite no meio de nós continuadores das obras dos que sacrificaram suas vidas para o bem-estar da nossa pátria. Oh Allah, proteja e secunde as forças de defesa e segurança no combate ao terrorismo que assola o nosso país. Oriente, oh Allah, aos nossos governantes e proteja-os dos inimigos que aparentam ser amigos. Ya Allah, em tuas mãos deixamos nossos corações para que limpes o ódio que nele guardamos contra nossos próprios irmãos. Enriqueça-nos com visões e coragem para que tiremos o nosso país do nível de pobreza em que se encontra. Allahumma Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف صرف قلوبنا إلى طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا لا تخزنا في الدنيا ولا في الآخرة اللهم يا أكرم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بوش فيشتاش para todos irmãos muçulmanos
e aproveitar esta ocasião para também dirigir este salam a todo Moçambique que está aqui a ser representado pelo seu presidente. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vamos aguardar sentados um bocadinho, por favor. Vamos aguardar sentados. Temos ainda algumas orientações. Anuncio nesse momento a retirada de Sua Excelência, Presidente da República.